culturais são normalmente escravas de ganho. O que eram escravas de ganho? Eram as escravas que iam vender ou transportar ou fazer tarefas para dar ganho aos senhores, né? Não eram domésticas, eram escravas urbanas. E essas escravas urbanas, elas aumentaram a quantidade com a chegada da corte, porque a chegada da corte aumentou a população do Rio de Janeiro, aumentou a demanda de produtos, aumentou a demanda de serviços, e esses serviços eram feitos por elas nas ruas. Isso segue uma tradição africana, que a sociedade africana é matriarcal. A mulher comanda, né? E a mulher faz a venda nos povoados. Então, elas eram compradas e negociadas muitas vezes em função das atividades que elas já faziam na África, né? E aí eram escolhidas para repetir. Então, aqui a gente tem uma, que eu acho um maravilhamento, essa composição de looks, porque você vê ali, por exemplo, o xadrez, provavelmente de um tecido de madras que vem da Inglaterra barato. Aí do lado de cá você tem a estampa, o tecido estampado barato, a chita, né, a proto-chita. Esse tecido, por exemplo, a gente fez uma análise com livro de história têxtil e descobrimos a semelhança entre os desenhos de Debré e os textos ingleses da época. Isso serviu, pelo menos ao meu ver, não sou uma especialista em Debré, mas para reabilitá-lo, o que o Júlio Bandeira já faz, dizerem, o Debré é muito exagerado, o Debré é muito exagerado. Não, quando você vê isso, você vê como o Rio de Janeiro era africano, como o Rio de Janeiro era lotado de produtos ingleses. E nós, então, fizemos o re-Debré. O que é o re-Debré? Nós pegamos os figurinos que a gente tinha criado para os módulos da exposição e eu tive vontade de colocá-los em corpos contemporâneos, com uma fotografia contemporânea e fazer um ensaio fotográfico, trazendo vida a esse nosso passado. Então, nós trabalhamos com atrizes do Nós do Morro, com modelos, com negras anônimas e amigas, e com um fotógrafo de moda, que é o Lucas Bório, com o styling do Antônio Frajardo, em cima dos meus figurinos e com direção de arte minha. Aqui nós estamos trazendo estilistas contemporâneos e nós fizemos uma pesquisa na coleção de vários estilistas importantes brasileiros para perceber o quanto desse inconsciente coletivo está inscrito no nosso DNA, né? E mesmo que eles não tenham feito as coleções pensando nisso, de alguma forma essas peças nos remetem a tudo que foi estudado. Nós pedimos então os looks e montamos um styling juntando os looks em função da exposição. Então, e outra coisa é o seguinte, aqui é o público que desfila, por isso o desfile é antropológico. É o público que desfila e se olha no espelho. Não para achar sua roupa feia ou bonita, mas para pensar em tudo que ele viu e no que ele vai fazer a partir daqui, com tudo que ele repensou. Os estilistas foram escolhidos, como eu falei, em função do que a gente tratou na exposição, né? Samuel Cirnansky, que tem um estilo muito peculiar, e trabalha com rendas, um trabalho artesanal, e se remete sempre a uma certa teatralidade real, né? A Glória Coelho, que tem um trabalho de mulher ninfa, né? Eu acho que me lembra muito a Leopoldina, o corte império. O Mario Nitschke foi um convidado especial que nos deu a honra de desenvolver um look. Ele está trabalhando com o Diz da Maria Bonita, mas é um estilista impressionante, que tem uma força teatral e uma força no recorte, na precisão geométrica construtiva da sua roupa. Aqui nós temos um look do Fauzi Hatem e um look da Santa Efigênia. A Santa Efigênia representando, eu acho que a realeza carioca, o glamour, a carioquice glamourosa, e o Fauzi representando essa abundância, essa expressão múltipla, expressão do brasileiro. A Isabela Capeto, que também elas estão se reportando todas as negras bonecas, como se fossem as negras bonecas revisitadas.
e com essa artesania e a estampa de negras que é linda embaixo do vestido e toda essa contemporaneidade a partir da raiz. Aqui a gente tem o nosso querido Ronaldo Fraga, que é um artista plástico, estilista. Esse look dele me remeteu muito às negras multiculturais, o uso da lista, que é outra coisa marcante, e essa estampa de favela, que é uma beleza, uma coisa sensacional. No Marcelo Sommer, nós temos a revisitação humorada da realeza e eu acho que das brancas emergentes, né? O lado kit contemporâneo e o humor do brasileiro. Na Neon, eu não preciso dizer, a coisa mais incrível é a criação de estampas, né, com uma marca especial, né, e que reflete de novo essa africanidade, a força da mistura das cores e a liberdade com o uso das cores e a riqueza desse confronto. Aqui a gente tem de novo um uso da Isabela, remetendo às negras multiculturais, com a saia longa, o bordado e a amarração dos panos. Esse look do Jefferson Kulik ele foi pesquisado e buscado em função daquela lavadeira do Debré de Balonê. Ao mesmo tempo em que ele também tem um trabalho completamente interessante de uma junção de artesania com high-tech. Aqui nós temos a 2K2 da Lúcia Karabtchevski e Cláudia Kopik, que trabalham com não tecido. É um trabalho experimental que elas montam os looks com esse não tecido, que é uma espécie de papel tingido e trabalhado de uma forma especial. Esse é um look cedido pelo grande estilista Lino Villaventura, que eu acho, enfim, a imprensa de moda e todos são unânimes em ver a grandeza do seu trabalho como estilista brasileiro. O Brasil pulsa no Lino, não precisa nem falar mais. Aqui é um look do André, que eu acho um estilista, claro, todos fantásticos. O André tem uma mulher especial, uma mulher exuberante, uma mulher dramática. E nesse look a gente tomou a liberdade no styling de puxar a cauda para transformar numa bioca.